Olha lá, estamos aqui. É para não perder o costume. Para não perder o costume, a gente começar bem o final de semana, esta sexta-feira que promete aqui na JK Seguros. Com certeza. Gostei do o tom do batom, o tom da camisa. E eu passei perfume tá para começar a live. Tá cheirosa, tá cheirosa. E ela arrumou o topete. O topete tem que estar sempre intacto, né, galera? Impecável, impecável. O que a gente vai abordar hoje sobre... Consórcio. Consórcio? Consórcio, muito legal. Muito, muito legal, né? Muito bom. Adoro consórcio porque assim, você paga o preço do, realmente do justo. Produto. Do é produto, justo. Exatamente. É justo. Ah. E pensando nisso, o que eu pensei, né? A gente tá vindo aí num momento difícil do Brasil. E por que entrar num financiamento se você pode se programar, fazer uma compra programada do consórcio? Certo. E agora, eu tava vendo... Me ensina pra cara aprender. As parcelinhas partem de R$380. Não tá aqui, porque aqui a gente tá com todas as linhas Volkswagen. Entendi. Mas é um carrinho que aí você fala assim, ah, mas eu não me interesso muito em ter o carro da carta de crédito. Legal, hein? A carta de crédito é como se fosse um cheque que você paga à vista pro lojista, pro concessionário. Então, assim, você pode pegar a sua carta de crédito e comprar um seminovo. Ah, entendi. Você pode pegar a sua carta de crédito, vai, de 30 mil e pegar... Ah, minha carta de 30 mil é de um Gol. Mas eu quero um Fox completinho, seminovo. Entendi. Desde que ele se enquadre dentro dos padrões exigidos pelo consórcio, você consegue pegar. E o melhor... Uhum. Tem poder de negociação à vista. Isso é muito bom, né? Você tá com... você tá com o checão na mão. Com a grana na mão. Exatamente. O concessionário ou o lojista vai receber na hora. Verdade. Então, assim, você tem esse poder de negociação. Você pode até tentar, nessa brincadeira toda, colocar a documentação embutida. Porque você tem um cheque. Sim. E você vai alienar o seu bem. Exatamente, exatamente. Então você está com o poder na mão de fazer uma boa negociação. Exatamente. Bacana isso. E eu sempre gostei, sempre fui muito fã de consórcio, né? E muita gente realiza muitos sonhos através de consórcio. Com certeza. É. Hoje eu tirei pra gente falar sobre o consórcio de carro. Mas a JK, ela faz moto... Ela faz consórcio residencial. Então, você pode comprar o seu imóvel pelo consórcio. Imobiliário? Exatamente. Meu Deus. Exatamente. Me ajuda aí. Vamos lá, né? Me ajuda aí, hein? Que eu já tô gostando dessa conversa. E aí, o legal, o que é diferente de você comprar com a gente e comprar com outra pessoa, é que nós hoje trabalhamos no alto com o consórcio da Disal, que é o dos concessionários do Brasil. Então, assim, é o maior consórcio que tem. Então, assim, ai, aconteceu alguma coisa, a JK fechou, o que não vai acontecer? Vou ficar na mão? Não vai ficar na mão. Porque o consórcio, ele é administrado pela Disal. Ai, a Disal fechou, o que é impossível, mas a gente não sabe de mercado. O consórcio da Disal, ele é, vamos dizer assim, organizado pelo Banco Central. Não tem como você ser lesado em hipótese nenhuma. Está garantido. Está garantido. Então, assim, você... que a gente está vendo, eu tenho hoje uma equipe que vai até você, onde você estiver, para tirar todo o consórcio. Excelente, excelente, ótimo. Uhum. E eu tenho uma pessoa que fica aqui em Santos e no interior eu tenho outra pessoa também que faz toda a parte administrativa. Então, você foi contemplado, tem que ter uma documentação para poder entregar. Sem dúvida. Porque ele vai voltar lá, então, viu? Tá. Ele volta. É o sinal. Você não tem... Ai, Rubio, mas eu não sei a documentação. Documento, como fazer, quais são os carros que são aceitos. Entendi. Porque não precisa ser só um carro novo. Legal isso, mostrar essas possibilidades amplas através Exatamente. Da JK Seguros, porque além de ter uma equipe de profissionais para te atender, tira todas as dúvidas. E outra, você que está assistindo agora, a gente está na internet. A internet a gente sabe que está linkado com o mundo. Mas seja de qualquer parte do Brasil, do país... Você pode entrar em contato com eles. Com certeza. Tire suas dúvidas, até nessa live, você pode compartilhar com outras pessoas ou faça sua pergunta aqui que a JK vai te responder. Um profissional da JK vai entrar em contato com você, né? O legal é que tem a facilidade do WhatsApp também. Tem a facilidade do WhatsApp e fisicamente eu tenho um consultor em Peruíbe, dois em Praia Caramba. Grande.
Eu tenho aqui em Santos, eu tenho mais dois. Eu tenho no Guarujá, aí eu tenho em Araraquara, eu tenho. Então, assim, a gente atende o Brasil inteiro. Verdade. E se você tiver dúvidas fisicamente, eu tenho alguém para te atender. Tem o WhatsApp, que a gente também consegue resolver tudo pelo WhatsApp. Rápido. E sem contar, né, a confiança da JK. É verdade. A credibilidade, a confiança que a JK te traz é uma empresa sólida, que tem um leque enorme de produtos para te oferecer. Hoje, a gente está abordando aqui o assunto de consórcio, mas não consórcio só para carro, para moto, não. Mas também para você realizar o sonho do imóvel. Com certeza. Eu acho isso fantástico. A gente realmente precisa dar essa virar a chave, tá? A gente tem que virar a chave e ver que está muito mais próximo do que a gente imagina. Precisa do quê? De profissionais para orientar o caminho correto. Sabe uma coisa que eu gosto muito do consórcio? É assim, se você não tem pressa, você consegue planejar sua compra. O consórcio sempre enxerguei assim, é para quem não tem pressa, vai lá. Mas, por exemplo, no seu caso, você tem o seu carrinho... Sim. Né? Financiado, tem o carnezinho ainda, viu? Tem o carnezinho. Mas você tirou lá, tira o quanto vale, o quanto deve, você tem 10 mil reais. Ok, perfeito, perfeito. Aí você quer uma carta de 30 mil. Desculpa. Isso vai dar... 35% do seu lance, mais ou menos, de lance. Okay. O que, que a gente pode fazer? Nós compramos o seu carro mesmo com a dívida. Então eu vejo que, né, tirando o que você deve, o quanto vale o seu carro, tem uma gordurinha que sobra, é o que você vai dar de lance. Perfeito. Tá? Boa, boa. Eu vejo que você tem, do valor do bem que você quer, 30%. Nós temos vários grupos, aí a gente começa a analisar todos os grupos e ver qual é o grupo que você se encaixa. Então eu trago uma possibilidade maior de você conseguir a contemplação mais rápida. Muito legal, muito legal. Show, show. Então assim, o consórcio é para todo mundo. É para o cara que não tem pressa, é para o cara que quer investir. Porque hoje você faz o consórcio em 80 meses. O valor do bem, ele vai mudando... De acordo com o tempo, isso é normal. Hoje um carro é um valor, daqui X anos é maior. Isso que você está falando agora, tocou nesse assunto, eu lembrei de uma pessoa que me perguntou coincidentemente. Ah, mas hoje eu vou fazer o consórcio, o carro modelo 2019, vai que só daqui a 3 anos eu pego e já vou pegar um carro de 2019? Não. O valor do bem, ele vai mudando de acordo com a... Não é porque você começou em 2019, vai pegar o carro do ano 2019. Não. E isso é muito legal, porque você vai ter o seu bem sempre atualizado. É isso aí. Né? Você vai ter o bem sempre atualizado. Não vai ter essa coisa do carro não... Ah, eu que saí, né, da câmera. Saiu, eu fui encostando. Então, assim, o consórcio é essa coisa mesmo, do cara que quer investir pouquinho por mês e quer um carro zero daqui a um tempo. Ok. O cara que tá pensando em trocar e não quer pagar... os juros do financiamento. Perfeito. E tem o cara também que pega, faz o consórcio, ele contempla no décimo mês, tem mais 70 meses pela frente. E ele deixa o dinheiro lá, que ele vai ficar o dinheiro rendendo. Então, assim, ainda vale mais do que a poupança. Sem dúvida. Opa. Ele vai ficar lá rendendo e no final dos 80 meses ele pode... pegar o dinheirinho todo dele lá. Então, assim, ainda vai como investimento. Não só? Fácil, né? Legal, né? Legal. Isso é bom. Bom, consórcio é isso, gente. É investimento, literalmente. Com certeza. Você vai adquirir um bem, seja um carro, uma moto. Dá pra fazer consórcio também pra carro, pra empresa, alguma coisa? Dá, ou só físico? Não, dá sim. Você ainda consegue comprar com os descontos do CNPJ. Jurídico é mesmo? Sim, caramba. Sim. Pô, legal, pensei que... Não imaginava que consórcio, a pessoa jurídica também poderia entrar em consórcio. Pode sim. Eu já vi fazer consórcio para frota, várias... É mesmo? É, legal. Legal, né? Legal, porque você pode pegar uma carta de 150 mil e alienar 4 bens. Entendi. É mó legal. Entendi. O consórcio é a solução... Da renova a frota. Exatamente. É a solução desse momento em que a gente está vivendo. Sem dúvida. Até porque você vai estar com o seu bem valorizado, ele está sempre se atualizando. Sempre novinho, pagando pouquinho. Exatamente. Pagando justo.
parcelas que são justas, ó, mensais reduzidas até a contemplação. Aí tem aqui vários exemplos do Gol, Fox, Polo, o Up, o Virtus, enfim, N opções. É claro que são alguns exemplos, mas tem muito mais para você. Nós temos carta de crédito para todos os carros zero. Você pega o modelo do carro zero, mas o que vai interferir mesmo é o valor da carta e você pode comprar qualquer carro dentro desse valor. Ai, ai, muito bom, né? Olá. E aí? Sou fã daquele cara ali. Vem aqui dar um oi pra gente. Aproveitar, a gente está aqui na JK e a gente deu exemplos de vários carros Volkswagen. E eu tenho que justificar que a gente está aqui na Comerim, né? E ó, vem cá, vem aqui no meio, aqui no meio. Porque muita gente conhece esse cidadão aqui, né? E ele não tem aparecido, pelo menos nas nossas lives não, não, né? Não. Mas eu faço questão de mostrá-lo, porque você vindo até aqui a Comerim, procura ele. Pode vir que você vai fazer um excelente negócio. Não tenho dúvida disso. Com certeza, e tem aqui uma gama gigante de veículos para oferecer. Tem mesmo. E com a JK como parceira. Sem dúvida, é o melhor negócio que vai fazer comprando o seu veículo aqui e fechando o seguro com a JK. Show de bola. Show de bola. A gente está falando hoje sobre consórcio, que é uma sacada bacana para caramba para adquirir um bem através do consórcio e com parcelas que cabem no bolso e preço justo. Mas é verdade. Não? Eu tenho exemplo na família. Minha filha fez um consórcio agora a semana passada. Vai vendo. É um investimento que ela está fazendo. Com certeza. Bom. Viu que legal? Esse cara é parceiro. Com certeza. Obrigado. Atenção. Muito obrigado. Obrigado. Tchau. Um abraço. Gente. Tchau. Obrigado. Boa. E é isso. Aqui é uma família, literalmente, tá? Com então, certeza. Quero que vocês venham para cá, entrem em contato. A gente está aqui hoje fazendo essa live, aqui na unidade em Santos, mas é sempre bom reforçar que a JK Seguros te atende em qualquer parte do Brasil que você tiver. Então, você entrando em contato, você não precisa se deslocar até tal local. Eles vão fazer isso. Deixa eu tenho a equipe externa, né? Também, isso. Né? Que vai até onde a pessoa Além quiser. De ir presencialmente, hoje em dia, WhatsApp, e-mail, resolve de uma maneira tão rápida. Rapidinho. Você vai ver que está muito bem atendido. Legal, com você. Certeza. Como é que é o telefone? É um código 13 para entrar em contato. 13 97600 5670. Tem o site também, sim, que é o www.jkseguros.com.br. Lá tem a abinha que vai de consórcio ou tem o chat, consegue falar na hora com a gente. Você sabe que eu tenho meu carro, minha moto, tem que ser segurados aqui pela JK. Eu queria ver depois, vou bater um papinho com o pessoal aí para ver como é que é esse negócio de consórcio aí. É muito porque legal. Porque eu já tô aqui empolgado. Bom, mas enfim. Esse é um outro assunto. Mas vale a pena. Vale a pena, vale a pena, com certeza. E é isso, né? Final de semana, semana que vem, Dia das Mães. Ai, é verdade. Eu nem fiz nenhuma promoção. Você vê? Dia das Mães, semana que vem. Vou próximo pensar. Domingo. Deixa eu pensar. Quer pensar? Ela tá pensando. Ó, vamos lá. Faz o seguinte. Fez o consórcio. Calma, eu vou buscar uma água pra você tomar. Fica tá bom. Ó, ela vai falar eu com vou falar sozinha agora. Ó, então vamos lá. Fiquei pensando aqui. Fez o consórcio na JK até a semana que vem. O que, que a gente vai dar? Bombons pra mamãe. Isso. Ó, já descobri. Fez consórcio, nós vamos dar uma flor e bombons pra mamãe. Ah, é mesmo? É, boa. Saúde. Saúde. Ó, gente, água. Obrigada, eu tava também. É, então assim, que bom que eu lembrei Dia das Mães, próximo é verdade, domingo, sim. Né? E tem esse agrado que ela não consultou ninguém literalmente, mas já tá tomando a frente aí. Então, fechando o consórcio, carro, moto... Fala que viu aqui na live. Fala que viu a live, fechou, consulta que você vai ver que vale a pena. É verdade, vale é verdade. Pena. E aí tem o quê? Um presentinho? Como é que é? Vai ser bombom e flores. Bombom e flores. Legal, né? Você vai fazer um ótimo, um excelente negócio. Ainda, e ainda vai poder agradar a pessoa maravilhosa que te colocou no mundo, que é a sua mãe. E eu não posso deixar, né? A gente sempre fala. Eu tenho que falar da minha. Feliz Dia das Mães, mãe. Te amo. Eu nem vou falar nada. Minha mãe tá aqui do meu lado. Com certeza. Com certeza. Sempre. Onde eu vou, ela tá junto comigo. Com certeza. Tá bom? Beijo pra todo mundo. Obrigado, Rubiá. JK, vocês são demais. Valeu. Obrigada. Valeu. Tchau. Tchau, gente.